aí dos girassóis. Ai, que lindo, pessoal. Olha aqui, pessoal. Essa aqui foi a primeira que soltou, pessoal. Olha que lindo. Olha pra vocês verem. Olha. Linda demais esse girassol. Olha que coisa linda. Olha, pessoal, a altura que tá isso aqui também. Olha que linda. Olha aqui. Oh, coisa top. Olha pra vocês verem. Que maravilha de Deus, pessoal. Olha. Muito linda demais. Mais um aqui. Esse aqui, pessoal, ó. É, nem cresceu não, mas ó, já deu essa flor linda, tá? O botão, ó, ó, cheio de... Ai, mangava chegando, meu Deus! Aí, cheio de botão. Mangava, pessoal, tá vindo aqui direto. Eu tô com medo dela me picar. Porque se pica muito ardido o ferrão dela. Lindo, pessoal, olha vocês aí, ó. Cheio de botãozinho pra soltar girassol, pessoal. Olha que lindo, olha. Olha como que Deus trabalha. Ó, linda essa daqui também, ó. Essa daqui amanhã tá aberta. Tá começando a abrir o botão dela. Muito lindo, pessoal. Olha pra vocês verem, ó. Olha aqui, ó. Olha que lindo, olha, você vê? Cheio de abelha. Olha como que a natureza trabalha, olha. Como que Deus faz. Olha que folhão, pessoal, olha. Olha que escolha linda, olha aqui. Gostou muito do lugar. Amou o lugar, viu? Ó, pessoal, essa daqui. Tá soltando também. Amanhã tá aberta, ó. Amanhã a flor dela tá abertinha. Linda, linda, olha. Tem esse aqui também, pessoal, olha. Ai, mangava de novo. Meu Deus do céu. Olha pra vocês verem, ó. Pessoal, a mangava tá com... Ah! Eu tô com medo dela. Ela tá querendo me picar. Tá com raiva, pessoal, de mim, que ela acha que eu tô mexendo na flor dela. Aí, essa aqui, que linda, ó. Ó, saiu já o botão dela, né, a flor. Ó, cheio de botão, pessoal, essa daqui, olha, deu dois botões junto, olha pra vocês verem, ó. Dois botões num galhozinho e tem outro aqui também, meu Deus, olha que lindo. Olha aqui, saindo mais um botãozinho aqui, ó. Gente, como que Deus trabalha, olha pra vocês verem, cheio de botão, pessoal, do começo do pezinho dela ali, ó, até cá em cima, cheio de botão, de girassolzinho, olha pra vocês verem, é lindo demais, pessoal, eu tô encantada, porque eu já plantei aqui, mas só assim, um pezinho só, e dessa vez eu plantei mais quantidade, deu esse monte de girassol, o pé cheio de botão, olha pra vocês verem, ah, deixa eu ficar aqui no meio. Meu Deus do céu, muito bonito demais, ó. É. Vira pra lá, girassol. Lindo, lindo, lindo. Oh, coisa fofa. Ai, coisa linda demais. Muito lindo. Ai, meu Deus do céu. Tem essa daqui também, tá com a abelhinha. Olha, pessoal. Ai, que lindo. Gente, é muito lindo demais. Tô encantada. Primeira vez que dá esse monte de girassol com esse folhão lindo, vistoso. Então, pessoal, o vídeo foi esse aí e eu espero que vocês gostaram. Vocês continuam se inscrevendo, deixando o seu joinha, joinha maravilhoso, e assistindo meus vídeos. E um abração fortíssimo para todos vocês, pessoal. Eu amo vocês.